obrigado demais! Irmão, vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Isso, vira maluca. Aqui Tomé Azul, novinha, pega essa visão. Ó, aqui em Quatro Bocas, novinha, pega a visão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Dá uma reboladinha, esticando os irmãos. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo o bucetão, tão, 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 tão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Aqui Tomé Azul, novinha, pega essa visão. Ó, aqui em Quatro Bocas, novinha, pega a visão. Vai descendo o bucetão, tão, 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 tão. Vai subindo